Vários pacientes jovens nos procuram após traumas do joelho e mecanismos de entorse, principalmente, com queixa de instabilidade. Doutor, eu estava jogando futebol e sofri um entorse ou um impacto de um adversário e meu joelho torceu. A partir dali passei a ter muita dor, inchaço, uma sensação de falseio, parece que meu joelho não tem mais segurança. E obviamente após análises, exames físicos e radiológicos, muitos desses casos a gente identifica uma lesão do ligamento cruzado anterior, por exemplo. E com isso a pergunta que fica diante dos pacientes é: doutor, eu devo operar ou não devo operar? Na verdade, o paciente é com fisioterapia, uma reabilitação anti-inflamatória, analgésica, algumas orientações específicas, ele consegue melhorar o quadro de dor e tocar sua vida normalmente. No entanto, se ele faz esportes, principalmente esportes de impacto ou o trabalho laboral dele exige esforços físicos, é sim necessário indicado a reconstrução ligamentar via artroscópica. Procure o seu médico e tire suas dúvidas.